Fala galera, beleza? Tô aqui pra mais um vídeo pra vocês. Dessa vez novamente pra falar de Final Fantasy. Vocês sabem que eu curto bastante a série desde a época do PlayStation 1, que eu comecei a jogar lá Final Fantasy VII, né? Que é o clássico absoluto da série. Galera, por que eu resolvi fazer esse vídeo aqui pra vocês? Pessoal, pra mostrar isso aqui, quem joga Final Fantasy no celular provavelmente já deve ter se deparado com isso aqui. Tô aqui na tela inicial da loja, né? Da Google Play. Vocês podem ver que tem alguns jogos aqui exclusivos para smartphones, tá? Mas o que eu quero mostrar para vocês é esse aqui, ó. Desce um pouquinho aqui, começa a chegar nos clássicos, né, dos consoles: Final Fantasy VI, Final Fantasy X, Final Fantasy VII. Gente, olha o preço que a Square está vendendo seus jogos antigos, jogos com mais de alguns jogos aqui com 30 anos, cara. Aqui, o Final Fantasy VI, vou entrar no Final Fantasy VI pra vocês, tá R$100, R$99,90, um jogo de 30 anos atrás, cara. Esse aqui, galera, é o mesmo Final Fantasy VI do PlayStation 1, tá? Aqui só teve uma melhorada aqui nos gráficos, em termos de textura e adaptação aí pra telas widescreen, mas é o mesmo jogo, lançado há 30 anos atrás, a Square tá vendendo a R$100. Outro clássico que é o Final Fantasy Tactics, que é um dos que eu mais adoro. Tá um pouquinho mais barato, né? R$50. Um galinho. Um jogo de, sei lá, 25 anos atrás, foi lançado. Tá certo, eu sei, pessoal, que são jogos que não tem como colocar microtransações. Mas, pô, cara, poderia vender esses jogos aqui a R$30, cara. Qualquer um desses. Pega aqui, ó, Final Fantasy 2. R$70, o 9 aqui, ó, R$120, cara. Final Fantasy 9, R$120, é o mesmo jogo dos consoles. Aqui o primeirão, ó. Isso aqui eu acho que a versão do PlayStation 1 não é a versão do Nintendinho, claro que não seria. Mas mesmo assim, cara, olha só esse valor, 70 conto, tá? Aí aqui, tá certo que esses jogos aqui estão todos de graça, mas são jogos que tem microtransações, cara. Jogos recentes, né, lançados aí pra smartphone, nem tem a graça que tem os clássicos, mas mesmo assim, cara. Pô, Square, brincadeira vender um jogo como um Final Fantasy VI a R$100, R$50 no Tactics. Jogos clássicos, absolutos, aqui teve uma melhoriazinha, beleza, mas não tem nenhum bônus, nada, nenhum extra. Nada de extra, pô, alguma coisinha a mais poderiam ter colocado. Não, é o mesmo jogo a esse preço absurdo. Mas eu tô querendo botar. Eu só resolvi postar esse vídeo pra ver se isso, de certa forma, de repente chega aos ouvidos. Não vai chegar nos ouvidos de ninguém lá da Square. Mas mesmo assim, fica aí pra alertar vocês: não comprem esses jogos aqui na Google Play, cara. Vamos forçar elas aí a Square a baixar esse preço aqui ou fazer alguma coisa aqui a, sei lá, R$30. Então acho que tá um ótimo preço aí para um jogo lançado há 30 anos atrás. E aí a minha indignação, eu tinha que fazer esse vídeo. Valeu galera, foi só um alô aí para vocês aí, não comprar essas versões aqui lançadas aí na Google Play, que a Square tá totalmente sem noção. Valeu galera, um abraço aí a todos aí, fui.